Olá, eu me chamo Rosane e eu venho aqui desvendar um pouquinho da flauta doce. Bom, hoje eu trouxe uma aula diferente. Hoje nós vamos conversar sobre a família das flautas. Você sabia que a flauta doce não é só aquela que a gente está acostumado a ver? Essa daqui, ó, não é só essa não. Existem uma família, mas é literalmente uma família inteira da flauta doce. Essa é a mais tradicional, né? Mas nós temos dentro da família da flauta doce um irmãozinho mais novo, vamos dizer assim, que é a sopranino. Depois da sopranino, nós temos essa, que é a soprano. Depois da soprano, nós temos a contralto. E aqui eu tenho duas versões da contralto. Eu tenho essa, né? Que é da cor da que a gente está acostumado a usar. E essa daqui também. Essas duas são a mesma, né, no caso, né? São o mesmo tamanho, o mesmo tudo. A diferença é que essa daqui, ela tá mais... essa daqui é um pouquinho profissional, né? E essa daqui também, mais, né? E eu tenho aqui a tenor. Olha o tamanho da tenor. Nem sei se cabe aí ela inteira. Vou um pouquinho mais para trás para conseguir identificar o tamanho dela inteiro. Olha lá, essa é a tenor. E depois nós temos a baixo e a grande baixo, acho que é isso, né? Contralto, tenor, baixo, soprano, sopranino. As que eu tenho são só essas, né? Eu gostaria muito de ter outras, ainda não consegui, mas eu vou chegar lá, um dia eu chego lá. Bom, vamos para a sonoridade das que eu tenho, tá? A soprano, todos conhecem, né? A sonoridade. Vou tocar a mesma notinha nas outras, tá? Já na contralto, a nota que eu vou tocar não é a mesma, mas a posição que eu vou fazer é... som mais grave, né? Som bem mais grave. E na contralto, essa nota aqui, ela não é o si e o lá. Ela é aqui o ré e o mi. Eu parei um pouquinho para pensar, porque é como se você trocasse o chip, sabe? O chip de uma operadora e fosse para outra operadora, é assim, dá uma bugadinha, né? Mas é isso. É o som muito bonito, né? E agora sim, a tenor, as notas são iguais. Essa sim é o lá e o si. Som bem mais grave, e ela tem um detalhe que aqui ela tem uma chavinha, né? Por quê? Porque na verdade quando a gente toca ela, o dedinho ele não chega nessa nota mais grave, né? Então ela precisa do auxílio dessa chavinha para poder a gente vedar, né, essa nota aqui, porque ela se mantém, né? Nas próximas, nas flautas mais graves que esse recurso também ele aparece. Ele tem das outras notas. Por que eu trouxe essas flautas, né? Por que a gente está conversando sobre a família das flautas, né? A gente já falou sobre a diferença da germânica e da barroca, né? São esses dois furinhos, né, que tem aqui. Essas flautas que eu toquei para vocês todas são barroca. Então, provavelmente, se você quiser aumentar a sua família de flautas, tocar as outras flautas, é interessante que desde o início você esteja tocando a barroca, porque aí você não sente tanta dificuldade para próximo instrumento da família, né? Mas a diferença é essa daqui, ó. A germânica e a barroca tem essa diferença aqui, ó, nos furinhos, né? Eu já falei em outras aulas, né, sobre isso daqui, sobre o furinho da flauta. Mas essa sonoridade da flauta, ela está muito presente, principalmente em filmes, né? A gente escuta muito temas de filmes com essas notas, essas flautas doce, né? Que todas elas são flauta doce. A gente escuta muito esses timbres, né, dentro das músicas que a gente já conhece. Um bom exemplo de uma música assim bem que a gente escuta muito, né, é do filme do Robert. É Senhor dos Anéis.
Tem esse trechinho aqui, ó. Que é da flauta, sim. Eu pensei um trechinho bem pequenininho, bem curtinho, só pra gente identificar da flauta, né? Do filme do Robert. Outra música que a gente também escuta muito a flauta, né? A maioria é a flauta transversal, mas ao meu ver, na flauta doce, esse timbre fica muito bonito. É a música do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Você já ouviu a música do Sítio do Pica-Pau Amarelo tocada na flauta doce? Ao meu ver, é muito bonita. Olha lá, ó. A música do Sítio do Pica-Pau Amarelo, uma música tão famosa que a gente tantas e tantas vezes escuta, né? Dá para ser feita com a flauta doce. Então, assim, esse pensamento de que a flauta doce é um brinquedo não existe. Aliás, ela já foi, há muito tempo atrás, o principal instrumento mais famoso do período, né? Ele caiu em desuso com o passar do tempo, mas era o instrumento que todo mundo queria tocar. Assim como hoje em dia todo mundo fala muito da guitarra, da bateria, antigamente, há muito tempo atrás, era a flauta doce, o instrumento que, nossa, quem toca flauta doce é popstar. Bom, e agora eu vou falar para vocês também um outro trecho de um outro filme que eu gosto muito. Eu não sei se você também gosta, que nem eu, de Star Wars. Um dos temas mais importantes do Mandalorian é feito com a família das flautas. Então escuta aqui um trechinho dessa música em especial do Mandalorian. Bom, viu? Você sabia que tinha tantos timbres diferentes dentro da flauta doce, em uma única música, né? E é uma música tão legal, né? Você fica imaginando que instrumento que faz, né? Que música. Nossa, o que será? E nunca ia passar pela cabeça que é a flauta doce, esse instrumento que a gente já conhece, que a gente sabe tanto, né? Então eu vim aqui trazer algumas curiosidades da flauta e se a gente for conversar sobre isso, a gente vai ficar, passando vários temas de filmes, porque sim, ela está presente sempre em vários filmes, em vários desenhos, em tudo. A flauta ela é um instrumento totalmente dentro do mundo musical, né? Apesar da gente ter esse preconceito do instrumento, achando que é um brinquedo, né? Mas ele não, ele é um instrumento de verdade. E é por isso que eu queria conversar com você sobre o que tipo de flauta que você tem aí. A flauta que você usa para poder fazer as aulas é uma flauta simples de brinquedo? Se for uma flauta de brinquedo, provavelmente você não está conseguindo afinar e chegar à extensão do que eu estou falando. Mas se a sua flauta, a flauta que você está usando, já é uma flauta um pouquinho pesadinha, e você sente que você consegue tocar atrás do furinho, você consegue identificar o tipo de marca que ela tem, se ela é germânica, se ela é barroca, aqui nesse furinho daqui de trás, já é um bom começo. Então você já sabe que a flauta que você tem é uma flauta que você pode usar até mesmo para ganhar dinheiro com ela. Sim, porque tem pessoas que pedem para escutar esses temas dentro de cerimônias diversas e eles querem o som da flauta, né? Então, quando você começa a identificar o instrumento, né, você consegue poder levar ele para outros momentos, né, outras circunstâncias e também ganhar seu dinheirinho com o seu instrumento, né, com a sua habilidade, né? E aí, a flauta que você tá, ela é de fato de massa, assim, que a gente pode usar? Outra curiosidade sobre a flauta. A partir do momento que você adquiriu essa flauta, que ela tem, né, um valor, não estou nem falando de marca, que hoje em dia a gente tem outras marcas muito boas, né, de flauta. Tem uma muito famosa, né, mas tem outras marcas boas de flauta que são até afinadas. Mas essa flauta que você tem, se você tomar o cuidado de não deixar cair,
não deixar ela em algum lugar, não emprestar para outras pessoas, até porque é um instrumento de sopro, né? A gente tem toda uma higiene com o instrumento, a gente não pode, né, ficar emprestando. Provavelmente você vai ter essa flauta para a vida inteira e ela é sim uma herança. Você pode passar para alguém da sua família que você gosta muito depois de um tempo, né? E a sonoridade dela, ela vai melhorando. Se ela não caiu, enfatizo isso aqui, porque se caiu não tem o que fazer, né? Mas se ela não caiu, se ela foi um instrumento que você cuidou direitinho, a sonoridade dela vai ficando mais aveludada, mais doce, mais escuro, né? E vai deixando o instrumento mais agradável de ouvir. Então, quanto mais tempo a flauta tem, por mais que ela seja de massa, né? Ela é sim um instrumento que a sonoridade é boa. Mas um bom flautista, um flautista profissional, ele não usa esse tipo de flauta, ele usa uma flauta de madeira e feita por um luthier. Luthier é uma pessoa especialista em construir o instrumento, né, ou arrumar o instrumento, e aí ele molda a flauta de acordo com o que o músico pede, né? E aí tem madeiras específicas, jeitos específicos, né, dedilhados diferentes, né, para poder tocar. E é isso, essas são algumas curiosidades da flauta muito interessantes. Uma outra coisa muito importante para a gente conversar sobre o instrumento é que a flauta é um instrumento da família dos instrumentos de sopro, mais específicos de madeira. Eu acabei de falar que as flautas profissionais são feitas de madeira, certo? Então, ela é da família do sopro, madeira. E aí, um grande ponto. Como assim? A flauta é um instrumento de sopro. Então, existe uma técnica certa para a gente soprar o instrumento. Apesar dela ser de embocadura livre, né? Você não tem que ter uma técnica de embocadura para tocar, assim como no saxofone, no clarinete, no trompete, até mesmo na flauta transversal, né? Que a boca, apesar de estar livre, né? Mas tem uma técnica que você usa, né? Para tocar o instrumento, um direcionamento que você dá para a flauta, né? A flauta doce não precisa, só você precisa soprar e o som já sai, né? Você não precisa ter muito, né, a técnica aqui nessa parte. Mas a respiração, né? Eu vou até vir um pouquinho mais para trás. A respiração a gente tem que pensar. Na verdade, não que a gente tem que ter uma técnica, mas nós temos que voltar a pensar na maneira correta de respirar, né? Nós usamos a forma errada conforme passar do tempo. Você já prestou atenção num neném dormindo? Um neném dormindo, ou até mesmo um cachorrinho, um gatinho. Provavelmente, quando ele está dormindo, ele movimenta aqui, ó, a barriga. Sobe e desce. Sobe e desce. Então, esse movimento facilita a utilização do diafragma. Por que eu estou falando dele? Porque, na verdade, o diafragma é um órgão involuntário. Você não pensa nele agora, eu vou usar meu diafragma, vou fazer e vai acontecer. Não. O diafragma é um órgão involuntário, a gente não tem como controlar ele, assim como o nosso coração. Mas, assim como o nosso coração, a gente consegue identificar quando faz ele bater mais forte ou tentar fazer o batimento cardíaco diminuir conforme a nossa respiração, o diafragma também a gente consegue ter uma noção. Como assim? Se eu começar a correr aqui bem forte, provavelmente meu coração ele vai bombear, não vai? E ele não vai bater mais rápido? Então, e se eu começar logo em sequência, respirar mais devagar e parar? Ele naturalmente vai começar a diminuir o batimento cardíaco. Mas eu não consigo virar para o meu coração e falar, olha, coração agora para de bater. Se acontecer isso, nossa, eu vou direto para o hospital, né? A mesma coisa do diafragma, a gente não consegue controlar o movimento dele, mas a gente consegue ajudar e auxiliar a utilização dele. E essa maneira de pensar na barriga, né? Deixar a barriga encher e voltar, que é o grande diferencial dos instrumentos de sopro. Nós não devemos mexer o ombro, né? Quando a gente toma um susto, ou até mesmo quando a gente sente um cheirinho ruim, nós usamos sempre essa parte de cima, né? A gente faz, ai, ou toma um susto, né? É sempre em cima. Então, conforme vai passando o tempo, a gente começa a respirar em cima, né? E isso é um vício. A maneira certa que a gente deve respirar é sempre pela barriga. Até porque, quando a gente respira dessa forma, nós fazemos um carinho em todos os nossos órgãos, né? E eles ajudam, né, a expulsar coisas ruins do nosso corpo, né? Odores, né, gases, e também a digestão no geral, né?
Então, quando a gente começa a utilizar a nossa barriga, né, para respirar da forma correta, a gente também facilita na sonorização dos instrumentos de sopro. Na flauta, quando a gente pensa nisso, o som tende a ficar até um pouco mais escuro. Eu não sei se vocês já viram uns vídeos de memes, algumas coisas assim, que tem aquele sonzinho da flauta bem desafinado, que por mais que a pessoa esteja mudando as notas, tá, o som não fica limpo e não adianta, fica feio, a gente acha até engraçado, né? Então, isso é muito comum na flauta, porque a gente não pensa na sonoridade. E, como eu falei em todos os vídeos de aulas, quando eu falava sobre esse assunto, o som, ele gira dentro do nosso corpo, né? Então, o som, ele roda até sair da nossa boca e ele mantém isso ao sair, né? Principalmente quando ele sai, né? Ele gira dentro da nossa boca e ele sai girando pela flauta. E quando você consegue fazer esse movimento correto, com auxílio, né, da respiração diafragmática, que, como eu falei, não tem como a gente controlar muito o diafragma em si, mas a respiração e a técnica a gente consegue, né? Então, quando a gente faz isso da forma correta, a sonoridade ela fica mais limpa, mais precisa. E o som fica mais linear, ele não fica tão, né, onduladinho, tão estranho assim, né? Por que eu falo isso? Nas simples notas longas que a gente tanto treinou, tanto fez, né, na flauta, seja para essa ou para qualquer outro instrumento da família da flauta, faz toda a diferença. Quer ver? Quando eu deixo a minha passagem de ar aberta, uso a respiração aqui, ó, pela barriga, sobra ar para a gente tocar, né? Então vamos ouvir. Vou tocar a nota Sol. Repara que quando eu respiro, não sobe meu ombro. É aqui, ó. Deixa eu um pouquinho mais para trás para enxergar. Eu poderia ficar tocando muito tempo aqui, porque eu consigo dividir o tempo do sopro mesmo, né, do ar no instrumento, porque eu tenho mais equilíbrio nessa parte aqui da barriga, tá? Então essa é a minha principal dica. Respire ao tocar um instrumento de sopro, mesmo que seja uma simples flauta doce, tá bom? Bom, obrigada, essas foram mais umas dicas, né, da flauta doce, espero que você tenha gostado e até. Tchau!